Olá, internautas da TV 247. Boa tarde a todos. Sou Daiane Santos, estou aqui ao lado do meu querido Paulo Moreira Leite. Boa Sempre bom tarde. fazer pautas aqui com o Paulo, porque a gente aprende junto. E hoje a gente está com a professora Maria Hermínia Tavares de Almeida. Falei para ela, não comprido, a gente está conversando aqui antes do início Não fui da eu que nossa escolhi. transmissão. Professora de Ciência Política da USP, né? É pesquisadora do Centro Brasileiro de Análise e Planejamento, o SEBRAP, e também participa da Associação de Estudos Latino-Americanos, a LASA. Professora, obrigada pela sua participação aqui conosco, tudo bem? Tudo bem, eu que agradeço o convite. Paulo, quer começar? Paulo, Quero, vamos quero. lá. Olha, nós trazemos a professora aqui, ela escreve, é uma colunista recente na Folha, já escreveu em vários lugares, já escreve toda quinta-feira na Folha, uma coluna sempre instigante, com ideias interessantes, muitas assim, boas, muitas delas nos inspiraram, tem inspirado a gente aqui a conversar e tudo. E eu queria conversar com o assunto do dia, que é o seguinte: os dois jornais brasileiros, o Globo e o Estado de São Paulo, traziam os editoriais vetando Lula. O Globo diz que o Lula quer se fazer de herói, o Estadão diz que o Lula fez um repto agora às instituições. Eu queria, assim, que você, com essa experiência de quem estuda os movimentos políticos e sociais há décadas, é uma catedrática respeitada e tudo isso, como é que você está vendo esse movimento? Existe, de fato, um veto? Por que se insiste nesse veto quando a gente vê que, assim, as investigações, as denúncias estão desmoralizadas pela Vaza Jato, tem vários questionamentos aparecendo e as pessoas insistem nesse veto. Como é que você vê? O que você acha disso? O Lula é provavelmente a liderança política progressista mais importante do país, né? Assim, independente do que ocorreu, ele é uma figura de projeção nacional, internacional. Ele tem um eleitorado ainda forte no país e, de alguma maneira, foi tirado do jogo político de uma forma que, desde naquele momento, foi contestado pelo PT e hoje parece contestado por outros setores também, não é? Então, eu acho que a briga é essa, qual é o espaço que o Lula tem na cena política nacional. Lula, por outro lado, acho que ao dizer sou inocente, só saio daqui quando a minha inocência for comprovada, né? Não devo nada a ninguém, está se afirmando como líder, né? Se ele fosse uma pessoa que disposta a ir para casa, seria melhor sair logo do que ficar na cadeia, pôr a tornozeleira, etc. Mas não é isso, ele está dizendo uma outra coisa, né? Eu continuo no jogo e não vou aceitar uma condenação que eu considero injusta. Eu não estou discutindo se é justa ou se é injusta, isso a justiça vai ter que se haver com isso, mas é isso que ele está afirmando, né? Ele está afirmando a sua liderança nacional e sua liderança dentro do PT também, acho eu. A imprensa se comportar dessa forma diante de tantos vazamentos e tantas informações que confrontam, né? Que criam um ambiente que, dentro do conjunto de informações que se tinha, mesmo com o posicionamento da mídia, há um conjunto de Não é informações que o contradizem, né? a imprensa, né? São alguns Veículos, órgãos né? de imprensa, outros estão dando uma cobertura mais neutra. Essa é uma questão que vai ter que ser resolvida pelo Judiciário. judiciário, na justiça. Agora, as pessoas têm opinião. A imprensa Sim. tem direito de ter essa opinião, sobretudo aqueles que não gostam, Não né, da concordo. liderança do Lula, não concordam com ele, etc. A senhora falou ter opinião, né, Paulo? Ter opinião nesse país tá meio difícil, né? Não, todo mundo tem. Eu acho que o que falta aqui é as pessoas a deixarem um pouco a sua opinião e estarem dispostas a conversar com os outros, Tá né? faltando diálogo, Está então. faltando diálogo, não opinião. Opinião todo mundo Todo mundo tem. tem, né? Hoje em dia, cada vez mais. E as Olha, mais esquisitas. a senhora está falando disso. Tem um artigo que a senhora escreveu sobre desigualdade no Brasil. Um artigo que a senhora lembra que o Brasil hoje é um dos países mais desiguais do mundo. Na sua categoria, o mais desigual entre todos os países, é o segundo, só tem um país comparável, que é o Qatar, né? Um Isso. país assim, também extremamente desigual. E
a senhora coloca uma questão hoje que é, mais uma vez os jornais trazem notícias da nossa desigualdade, e num artigo que a senhora escreveu sobre a desigualdade, a senhora diz, faz a seguinte afirmação, falando já da conjuntura política que nós estamos vendo hoje, que se reflete uma questão do passado e tem, a senhora reflete também sobre o passado, a senhora diz... É possível que o Brasil tenha perdido a oportunidade de se tornar um país menos iníquo e um tanto mais decente. Mas como não podemos saber ao certo, é importante que os vexames da desigualdade e da pobreza, banidos do horizonte da profana aliança dirigente entre economistas ultraliberais, os porta-estandartes do atraso cultural e o populismo de extrema-direita, voltem a ocupar espaço no discurso do centro político. A senhora vê essa possibilidade? A senhora acha que isso está acontecendo de alguma forma? Ou não tem nem, está tudo fechado para isso? Para esse diálogo sobre isso? Como é que é? Veja bem, quer dizer, o país caminhou nos últimos 25, 30 anos, não é? Em torno de uma agenda que foi estabelecida na redemocratização e consagrada na Constituição de 1988, não é? E que era fortemente preocupada com temas da inclusão social, da redução das desigualdades, da redução da pobreza, etc. Havia uma disputa política forte entre centro-esquerda e centro-direita, eu diria, mas havia um certo consenso de que esse era um tema importante, tanto a pobreza como a desigualdade. Eram dois temas importantes. Isso desapareceu com a eleição do presidente Bolsonaro. Né? E agora começa a ver, desapareceu. Esse é um tema como se não existisse. Os temas são outros, a agenda do governo é outra, como se não existisse pobre no Brasil, como se o Brasil não fosse um dos países mais desiguais do mundo, entre aqueles para os quais a gente tem dados, tá certo? O Brasil não é o país mais desigual do mundo. O problema é que entre aqueles para os quais há dados, o Brasil e o Catar são aqueles em que o 1% mais rico da população acumula a porcentagem maior de riqueza. Então, ele é o mais desigual neste grupo, não no conjunto dos países do mundo. E, portanto, esse tema não pode ser deixado de lado, né? Não pode ser varrido para baixo do tapete. E, ultimamente, há vozes de centro que voltaram a falar isso. Não é? O ex-presidente do Banco Central, Arminio Fraga, tem feito muitos artigos e muitos pronunciamentos nesse sentido, que a desigualdade é o tema, que é necessário pensar nela, etc. E o meu artigo foi provocado por um discurso do apresentador Huck a um conjunto de empresários que dizia, olha, esse país desigual desse jeito não vai dar certo, nós temos que falar dessa agenda. Eu acho que é promissor, é importante, né? Agora, se o que vai acontecer, o que não vai, não sei, mas eu acho que é importante que esse seja um tema que passe, vamos dizer assim, que seja comum tanto aqueles grupos de centro, centro-direita, como a centro-esquerda, que tradicionalmente adota esse tema. Esse não foi um debate, por exemplo, que trouxe para a campanha eleitoral? Na campanha não, eleitoral a campanha abordada, eleitoral foi outra coisa, né? A campanha eleitoral veio no bojo de uma crise muito, muito importante, não é? E os temas eu acho que a grande divisão foi petismo antipetismo. Uhum. Na campanha? Na campanha. Eu acho que é isso que moveu. Eu não quero advogar em causa própria. Em agosto, eu fui a um programa, o Bolsonaro estava ali com 25, eu digo, ele não passa dos 25, 30, ele chegou a 55. Né? Esse eu nunca mais faço previsão. Mas, de toda maneira, eu acho que esse núcleo de extrema-direita, antidemocrático, etc., não são os 55% dos brasileiros que votaram no Bolsonaro. Não é? Uma parte é, provavelmente, alguma coisa entre 20 e 30, que é alto, não é pequeno, mas... Né? Todas as democracias do mundo têm grupos minoritários de extrema-direita. Mas eu acho que teve um grupo que estava rejeitando o sistema político, rejeitando a experiência anterior do PT.
desagradado, assim, um pouco enojado com o que aconteceu, né? Com os escândalos de corrupção que foram mostrados, né? Então, eu acho que teve esse componente que acabou levando uma pessoa que era um perdedor, uhum. Perdeu, consequente, sempre perdia, né? Sempre perdia, coerente na derrota. Que ninguém, né, achava que, eu acho que nem ele, está certo. Ele admitiu. Que achava que podia ganhar e levou a vitória. Se não tivesse crise política, se o impeachment não tivesse destruído o sistema anterior. Né? Porque ele destruiu, ele destruiu o sistema que nós tínhamos. O sistema, impeachment. Ah, eu acho que, velho, aquele processo. Tá, eu acho que o impeachment destruiu, né? Uma coisa que era um sistema que vivia na competição entre o centro-esquerda e o centro-direita, um representado pelo PSDB, outro pelo PT. Bom, a Lava Jato foi um fator importante para isso, mas o impeachment aumentou a polarização de tal forma, né? Que eu acho que aí abriu uma caixa de Pandora e começaram a sair coisas que existem na sociedade brasileira. Bem, saiu até o Ustra naquele dia, né? Até o Ustra, que estava escondido ali, saiu, né? A senhora escreveu o seguinte: ela, a extrema-direita, veio para ficar. Está aqui. Ela é minoria, mas uma minoria considerável, que parece ter vindo para ficar e tem tamanho suficiente para levar seu candidato a um segundo turno em 2022. Seja ele o próprio Bolsonaro ou outro mito qualquer. Ou seja, a extrema-direita está aí e, na opinião da senhora, vem para ficar. Por quê? Eu acho que existe espaço para ela na sociedade brasileira, sem dúvida. Né? Existe a esquerda, tem que ter claro isso, a esquerda sempre foi uma minoria. O Lula ganhou a eleição duas vezes, o PT nunca passou de 25% dos votos para a Câmara. Para PT, tá. Para a Câmara, né? Se você somar os outros agrupamentos de esquerda, não dá 40% no Congresso Nacional. Então, sempre foi minoria, a eleição para presidente, como é uma eleição majoritária, etc., as figuras acabam pesando muito. No Brasil, existe uma pesquisas feitas sobre apoio à democracia em todos os países do mundo, né? E o Latino Barômetro, que é uma empresa que faz esse tipo de pesquisa para a América Latina, os resultados do Latino Barômetro sempre situaram o Brasil numa posição muito estranha. Né? Em algum momento eu achei que os dados estavam errados, mas eles não estavam errados. Ou seja, a porcentagem dos brasileiros que responde que a democracia é sempre melhor do que qualquer regime, nunca passou muito dos 50% e pouco. Ou seja, existia um grupo, uma porcentagem grande dos brasileiros que se dividia assim. Um grupo pequeno, de menos de 20%, 17%, 20%, que acha que a ditadura é melhor. Tá, esse é o do Bolsonaro. Isso sempre existiu. Isso sempre existiu, desde que eles medem, que é começo dos anos 90. Tem um grupo que diz tanto faz. Para pessoas como eu, tanto faz. Portanto, né? Quando teve quando é que é essa? Teve um seminário do SEBRAP, eu fiz um texto onde eu dizia, ó, eu pegava esses dados e dizia, olha, se a gente está aí, né, elas não terão possibilidade de se expressar enquanto não aparecer uma liderança política disposta a navegar nesse mar, né, nesse rio, nesse capital. E agora apareceu. Então, tem um grupo que diz, olha, a minha vida é ruim, esse sistema não me atende, para mim, tanto faz, seja democracia ou que seja ditadura, eu tô na mesma. Tem um grupo que diz, não, ditadura é bom, é melhor do que democracia. E tem um grupo que sempre oscilou entre... Teve um momento no Lula que ele chegou a quase 60%. Teve um momento no Lula que ficou grande, o grupo da democracia. Chegou quase a 60%, não chegou a 60%, mas chegou a quase lá. E depois ele voltou para essa coisa que fica ali na faixa dos 50, um pouquinho para baixo, um pouquinho para cima. Então, tem entre a população um grupo razoável de pessoas que podem ser mobilizados pela direita.
ou pela extrema-direita. Tem um grupo claramente antidemocrático, que é minoria, mas tem um que pode ser, dependendo das circunstâncias, de como é que é a estrutura da competição, quem está competindo com quem, pode ir para esse lado, como foi, eu acho. O que se deve agora, isso, professora? Esse tanto faz? Uma falta de conhecimento do que é a democracia, porque a gente escuta aqui dos nossos internautas, muitas vezes, ah, vocês votaram no Bolsonaro, agora aguente, né? Tem alguns internautas que são, têm esse sentimento, falam, não, você votou, você escolheu esse governo, então agora aceite a ditadura, o autoritarismo e tal. Eu acho que, de um lado, os problemas do Brasil são muito grandes, a pobreza é muito grande, o nível de escolarização ainda é baixo, né? Então, você tem uma população que é vagamente informada, que não é muito informada e que leva uma vida dura, né? Uhum. Uma vida difícil. Houve uma significativa melhora da situação nos anos que vão depois da Constituinte, Fernando Henrique e os governos do PT, houve uma melhora significativa na distribuição de renda, na redução das desigualdades, no acesso à escola, no acesso à saúde, na expansão do saneamento, na expansão da eletricidade. Eu vou voltar a esse tema depois, que eu acho que ele é importante. A luz para todos, etc. Tá. Tinha gente que no ano 2000 não tinha luz no país. Tinha cidades que não tinham luz no país. Você sabe o que é isso? Experimenta. Tenta ligar a lâmpada, né? Tenta mover alguma coisa. Fala com um amigo que te pergunta sobre televisão, né? Como você viu aquela... Não tem geladeira. Né? Não tem como mover uma moedora de cana, de açúcar. Então, quer dizer, houve uma significativa melhora, mas nós partimos de um patamar muito, muito baixo. Para muitas dessas pessoas, a vida melhorou um pouco. Para muitas melhorou, para outras melhorou pouco. Então, essa ideia de que tudo foi muito bem, obrigada, né? A gente tem que tomar com cuidado. Daí, na campanha para prefeito do Fernando Haddad, ele tinha um norte muito bom, que depois, obviamente, ele não conseguiu fazer, não tinha dinheiro. Ele dizia, a vida melhorou da porta para dentro. Ou seja, as pessoas começaram a ganhar mais, poderam comprar melhor, trocar sua geladeira, comprar televisão, mas da porta para fora está muito ruim. E da porta para fora é as condições de vida na cidade, é a violência. É o transporte coletivo. Escola, então, para essas pessoas, quer dizer, o sistema político não propiciou uma melhora muito significativa no seu dia a dia. Quer dizer, para as pessoas que estão em áreas perigosas, que estão submetidas à violência. Tá certo? Então, isso vai corroendo um pouco. A democracia é um sistema que também supõe que você elege governos que possam fazer coisas, que possam melhorar a sua vida. Eu quero perguntar uma coisa. A senhora está falando uma coisa que eu acho importante, porque uma discussão importante é assim. O governo foi ótimo, ele não soube defender o seu pão, ele não soube vender o peixe, para falar assim, para usar uma linguagem assim. Ou seja, por vários motivos, fosse porque não democratizou a mídia, fosse por vários motivos, ele não conseguiu apresentar para a população a qualidade das suas melhorias. O que você está dizendo, não. As melhorias foram reais, mas elas não foram grandes melhorias. Elas foram insuficientes. A história do copo. O problema não foi a má propaganda, o problema não foi a falta de doutrinação. O problema foi que o copo está ou meio cheio ou meio vazio, né? O copo está por aqui. Tá certo? Tá. Se o copo não é transparente, não dá para ver. O copo está por aqui. Eu posso dizer que ele está meio cheio, até ele encheu um pouco, mas eu posso dizer que ele está meio vazio. E o meio vazio faz diferença. Esse é o nosso ponto. Eu acho que sim, esse é o nosso ponto. Né? Tem coisas, e eu acho que os governos que fizeram coisas boas, né? Desde o Fernando Henrique vieram fazendo. Não conseguiram lidar com coisas muito importantes no dia a dia das pessoas. O tema da violência é um tema muito importante no dia a dia das pessoas.
A pessoa sai de casa, é assaltada. O trabalhador, eu conheço um motorista de táxi que às vezes me leva para alguns lugares, que outro dia foi assaltado, quebraram o nariz dele, machucaram a perna, machucaram a mão, levaram o carro, arrebentaram o carro que era novo. Essa pessoa, o que, que ela quer? O que ela vai achar? Entendeu? Então, eu acho que esse tema da segurança... Nenhum dos governos conseguiu equacionar adequadamente, ainda que no nível estadual alguns estados tenham melhorado. São Paulo foi um caso, não é? Em outros piorou muitíssimo. Rio de Janeiro, Pernambuco não, Nordeste todo. Então eu acho que tem uma insatisfação. Não é de falta de informação. As pessoas, se você recebe luz... Você sabe que você recebeu luz na tua casa. Ninguém precisa contar para você na televisão. Obviamente, a televisão ajuda, porque nem tudo, as coisas do governo não são tão visíveis, a televisão, a imprensa, etc. As coisas não são tão visíveis assim, né? Então, você tem que mostrar que ali o hospital, aqui a escola, etc. Mas, basicamente, as pessoas têm que sentir a melhora no seu dia a dia. Em alguns casos melhorou, em outros não. E algumas coisas melhoraram, outras não. E quando algumas coisas melhoram, as pessoas ficam mais exigentes, não é verdade? Também tem isso, né? Também tem isso. Quer dizer, elas já não estão assim, com a corda no pescoço, para pagar as contas até o fim do mês. Os seus filhos já foram para a escola, tem alguns que estão na faculdade, eles começam a demandar outras coisas. Vocês não se esqueçam que naquela barafunda que foi as manifestações de 2013, tinha um grupo que dizia: nós queremos políticas sociais melhores, né? Nós queremos escola padrão FIFA, nós queremos hospital padrão FIFA. Ou seja, as pessoas começam a poder pensar na qualidade dos serviços, até porque o básico, de alguma maneira... Chegou o básico. Eu sei que não é só isso, né? Agora eu sei que não é só isso, e a escola do meu filho é ruim, e eu fico muito tempo na fila do SUS, e o calçamento da minha rua é péssimo, e não tem polícia no meu bairro. Quer dizer, o progresso, de certa forma, torna as pessoas menos conformistas. Isso, menos conformadas. Por que eu não posso ter isso? Por que eu não posso ter isso? Mais exigentes. Agora, por outro lado, tem pessoas que também interpretam o que lhes aconteceu como resultado do seu esforço pessoal. E não como resultado das políticas. Eu fiz, quando começou aquela discussão sobre os setores médios, etc., nova classe média, e eu com um colega, contratamos uma empresa que fez um survey com esse grupo da população em São Paulo. Chamada nova classe média. Chama de setor médio. Era gente, vamos dizer assim, que estava um pouco acima do limite da pobreza, que tinha melhorado, etc. Quando você perguntava por que, que as pessoas melhoraram, elas diziam que era por esforço próprio, por apoio da família e por causa de Deus. Deus ajudou, elas se esforçaram, a família apoiou, deu certo. Quando você perguntava para aqueles que diziam que tinha, a situação tinha piorado, a culpa era do governo. É assim. Era do governo federal, do governo estadual, do governo. É do governo, não é culpa sua. Tá. Porque você se esforçou, né? A tua família, então imagina, é muito menos Deus que está aí para proteger. Para te ajudar. Né? Então, mas isso é uma percepção. É. E como nos últimos tempos uma parte da melhora resultou do quê? Resultou da melhora do salário mínimo e de tudo que está atrelado a isso, né? Todos os salários que estão... que se multiplicam, que sobem junto. Ou seja, resultou do fato da pessoa estar trabalhando todo dia e estar merecendo aquele salário. Então, quer dizer, não é, a relação entre o governo e a sua situação não é imediata. Eu queria entender, o pessoal está mais absorvendo e comentando em cima do que ela está falando. Vou esperar mais um pouquinho para pegar aqui. Eu queria entender como é que isso tudo se transforma na hora do voto. Porque parece que o processo eleitoral, ele é diferente
de tudo isso. Chega no processo eleitoral, 6 meses que antecedem, começa um processo eleitoral, alguns já se colocam como candidatos, etc. Mas os 2, 3 meses finais ali, parece que o eleitor ele tira alguns aspectos desses fatores, dependendo, claro, da conjuntura política. Particularmente na última, a minha percepção foi um pouco disso. Parece que as pessoas tiraram tudo e colocaram só a questão do antipetismo, como a senhora apontou, como fato para polarizar de um lado ou de outro. Mas também tem uma característica do eleitor brasileiro, que é de falar assim, não, isso aqui eu voto porque asfaltou minha rua, esse aqui eu voto porque minha família vota. Mas como é que é esse eleitor brasileiro? Olha, tem de tudo. Tem, né? De tudo, tem, né? Muitas teorias diferentes. Tem teorias que dizem que as pessoas votam convencidas pelos grupos com os quais ela se relaciona, ou porque isso vale mais para outros partidos do que para aqui, porque elas aderem a certos partidos e elas votam porque estão identificadas com ele. Tá. Isso vale pouco aqui no Brasil. Tem outras teorias que dizem, não, as pessoas comparam o passado, projetam o que elas querem e escolhem aquele candidato que elas acham que pode resolver o seu problema. De toda maneira, toda eleição é uma competição entre candidatos reais. Uhum. Né? E isso é uma coisa que a gente tem que ter claro. Na última eleição, o PT fez a pior campanha eleitoral que ele já tinha feito na sua história, não? A senhora sugere isso em um texto aqui que eu ia falar, mas a senhora já entrou nesse assunto. Então, diga, por que foi a pior campanha da sua história? Ela foi uma campanha estreita, parecida com a campanha quando o PT estava se afirmando sem pretensão de ganhar a eleição. A candidata vice não trazia um voto a mais para o Haddad do que aqueles que ela... Que ele tinha. Ele já tinha. Né? Normalmente você faz aliança com forças que podem te acrescentar, fazer você crescer aí. Aumentar sua base social, etc. Uma deputada muito respeitável, uma figura simpática, etc. Não trazer um voto. Então, nenhum que o Haddad já não tivesse. O PT estava numa situação complicada, o Lula, que era o candidato natural, estava preso, e até, eu diria, que até quase o final, não estava claro se o PT estava fazendo uma campanha para libertar o Lula para ganhar a eleição. Eu me pergunto quem de vocês votaria, independente da circunstância, num candidato que aparecia com a máscara da cara do outro. Quer dizer, precisa muita fé no partido ou em quem está propondo para você votar num candidato que parecia com a máscara do outro. O Haddad ia para a televisão com a máscara do Lula. O Lula não era candidato. Que presidente é esse? Então, eu acho que também, quer dizer, houve essa tentativa de assumir o Lula acabou ficando... tirar o Haddad, é isso? Esconder o Haddad, de não... Não, o Haddad dizia que eu sou Lula, ele não é Lula, ele é Haddad, as pessoas iam votar no Haddad. Ou não? A senhora está se referindo a uma característica do eleitor brasileiro em relação não, à visão que ele tem. Não, de qualquer eleitor, você vai para a França e te pergunta se o francês vai votar no Macron ou num candidato que aparece com a cara do Mitterrand, sei lá, com a cara da Brigitte Bardot, não sei, qualquer coisa. Não pode. O PT teve uma ambiguidade com relação ao que ele queria do processo eleitoral até o final. E isso eu acho é muito difícil hoje você saber o que pesou mais, o que pesou menos. Não dá para saber isso, não tem pesquisa que te diga isso. Mas eu acho que teve um componente complicado na campanha do Partido dos Trabalhadores também, que ajudou, tá certo, o Bolsonaro a ser proporcionado. Havia um grupo muito coesamente antipetista, sim, com o professor Fernando Henrique Guarnieri, que é professor lá da UIESP, UERJ, no Rio de Janeiro. Nós estamos olhando os dados das eleições para localizar, de pesquisa eleitoral, para localizar exatamente qual é esse núcleo que vem com o Bolsonaro desde o começo. Eles são homens,
jovens, brancos, do sul. É isso. Homens, jovens, brancos, ricos, muito ricos, quer dizer, com renda alta, do sul e nível de, educacional de médio para alto. Esse é o núcleo mais duro do Bolsonaro, que já estava lá em 2017. Então, depois aí foi crescendo, multiplicando, né? Foi multiplicando, entrando outras coisas, etc. Então tem um núcleo ali que é de extrema direita, dá certo? E que não é majoritário. Impressionante quando a senhora falou jovens, eu me surpreendi, porque não parece, né? É, na nossa pesquisa parece como jovem. A Folha diz que são velhos. Eu acho que a Folha pegou os dados um pouco mais para adiante. Um pouco mais para adiante, as pessoas mais velhas vão se... Já estavam chegando, não sei. Tá. Mas nós usamos as pesquisas da Folha. A Folha nos cedeu os bancos de dados desde 2017, a gente começou a olhar e é isso que dá. Agora, na campanha, o Bolsonaro não participou efetivamente, né? Que foi uma vantagem para ele, né? É, lógico. Uhum. Ele é muito frágil no debate, ele é muito frágil na... Claramente, assim, eu vou falar assim, ninguém nessa mesa votou no Bolsonaro, não acha o Bolsonaro um bom candidato, nada disso. Mas, então, quer dizer assim, do ponto de vista do aspecto competitivo, foi melhor ele não participar do debate, mesmo do ponto de vista dele? Eu sei, porque eu tenho a impressão que sim. Tá. Seria mais fácil colocar... Ele perde a paciência com rapidez, ele escala com rapidez. Quer dizer, em qualquer situação de debate onde ele fosse mais apertado, talvez ele não se saísse bem. Uhum. Não, é? Não dá para saber, porque ele não foi... Mas ele teve problemas na entrevista que ele deu para o Jornal Nacional. Então. Já exatamente. Foi? Então. Se ele tivesse sido submetido, se ele tivesse que se submeter a isso nos debates, nas entrevistas, sobretudo as entrevistas da Globo eram muito melhores do que os debates, porque né, tinham perguntas mais duras. Talvez ele tivesse sido prejudicado. É muito difícil saber, né? Ele se elegeu, mas ele foi, de alguma forma, poupado. Né? Por esse atentado, né? Que ele sofreu. Uma discussão importante dessa campanha é das fake news. A senhora escreveu um artigo, Nenhum Homem é uma Ilha, em que o assunto é fake news. A senhora fala daquele... Do filme, né? Do filme que baseia na Cambridge, nas pesquisas sobre o uso de informações sobre as nossas preferências dos indivíduos para você mudar o resultado de uma eleição. Né? E aí eu vou querer enfiar. Se eu falar isso, eu vou só dizer assim. A senhora diz... o raciocínio, depois a senhora explica tudo. A senhora explica aí só para a gente ver. Que a senhora diz assim... Atribuir a vitória de Bolsonaro ao bombardeio de mentiras criadas para semear medos e alimentar preconceitos no eleitorado, e elas existiram e circularam, é cômodo por eximir os perdedores de avaliar seus erros. Ou seja, disso que nós estamos falando assim... Não é disso, quer dizer, que nós estamos falando. Assim, a campanha foi política, não foi uma campanha de truques. Os truques ocorreram, como sempre ocorre. Explica um pouco esse negócio para a gente saber do que nós estamos falando. Eu não sou especialista nesse assunto. Eu conheço um pouco da literatura. No filme que eu estou referindo, que é um documentário sobre o papel da Cambridge Analytica nos Estados Unidos e na Inglaterra, eu acho que existe uma sobrevalorização da importância das fake news no resultado. Não que elas não existam, não que elas não tenham alguma importância. Há autores que dizem o seguinte: o que esse tipo de mensagem faz é aumentar a adesão de quem já está, de alguma forma, definido, propenso a... Tá? No filme, o pessoal da Câmara Analítica diz que eles viraram o eleitorado que estava indeciso na Inglaterra. Não estou muito convencida nisso. Não. Eu acho que o documentário comprou essa versão. Houve, existiu. Tem um
cientista político de origem argentina que vive nos Estados Unidos e que estudou as redes sociais na campanha da Cristina Kirchner, tá? Do Macri e da Cristina. Não foi a Cristina, quem era o que concorreu com o Macri? Anterior. E mostrava que essas redes não se juntavam. Então, os WhatsApps, esse negócio dos peronistas, circulavam entre os peronistas. E os WhatsApps, as fake news, circulavam entre os partidários do Macri. Elas são, aparente, segundo ele, elas são instrumentos importante para reafirmar a adesão, para aumentar a polarização, para aumentar, vamos dizer assim, a disposição de quem já está a favor de brigar pelo seu candidato. Mas enquanto não houverem pesquisas mais sólidas que mostram que fake news alteram o resultado das eleições, eu acho difícil. Eu acho que a gente devia ter um pouco de cuidado ao dizer isso. E acho, por outro lado, que algo que eu mencionei agora há pouco, ninguém, por isso que o artigo chama Nenhum Homem é uma Ilha, ninguém recebe um fake news e passa a campanha eleitoral inteira sozinho e chega na urna e deposita o seu voto. Essa pessoa conversa com um colega de trabalho, com um namorado, na família, se ele pertence ao sindicato, ele conversa no sindicato, se ele pertence a um clube, ele conversa no clube. Ou seja, ele acaba formando a sua opinião num processo que é social, que é de interação. Todos nós fazemos isso. Né? E a gente vai discutindo. Eu acho que nos lugares em que a adesão ao Bolsonaro foi se transformando numa coisa maciça, o que aconteceu era, a meu juízo, talvez menos o fenômeno das fake news e mais o fato de que todo mundo que as pessoas conheciam iam votar no Bolsonaro. Passou a ser natural você ter aquela opção, né? Eu tinha amigos que diziam, minha família mora no interior, lá todo mundo vai votar no Bolsonaro. Então, você encontra o seu vizinho, quem que você vai votar no Bolsonaro? Você encontra o teu colega de trabalho, quem que você vai votar no Bolsonaro? Isso é um processo social, né? Por isso que as pessoas ganham eleição, tá certo? Você vai formando, e nessa eleição houve uma onda poderosa que esvaziou os outros candidatos. Né? Entre o centro e a extrema-direita, tinha uma porção de candidatos. Né? Tinha um candidato de um partido que até então tinha sido o concorrente forte, que era o PSDB. Quando você vai ver o resultado, o PSDB na eleição minguou. Tinha Marina Silva, que tinha tido 20% dos votos na última eleição. Ela terminou com 1 milhão de votos. Ou seja, houve um processo de esvaziamento de outras candidaturas que estavam entre o centro e a direita, e foi um movimento assim, na direção do Bolsonaro. Né? Que, por outro lado, ninguém sabia um pouco. Quer dizer, quem quiser saber, sabia, porque ele sempre disse o que ele era, né? O que ele queria, o que ele pensava, o que ele achava. Mas como ele não estava falando, vamos dar o benefício da dúvida para o eleitor podia imaginar que não fosse exatamente isso que era. A campanha anterior também teve como característica, né, a questão da criminalização da política. Então apareceram os chamados insights, né? As pessoas que supostamente vêm fazer a nova política. Eu não sou político, sou gestor, sou empresário, isso e aquilo. E isso também deu uma forma à campanha anterior. Essa criminalização da política também gera uma rejeição a quem faz política. Esse é um tema que está sempre presente nas democracias em geral e está muito presente no Brasil desde sempre. O Jânio Quadros, em 1960... se elegeu desse jeito. Eu vim aqui moralizar a política. O símbolo dele era uma vassoura. Ele ia varrer a corrupção. Né? O Collor se elegeu assim. Aqui não é nenhuma novidade. Quer dizer, tem um
desencanto. A política democrática é muito mais visível do que qualquer outra. Não há nenhuma evidência que nas democracias haja mais corrupção política do que nas ditaduras. É que nas democracias a possibilidade que ela se torne visível é muito maior. Então, essa coisa que as pessoas comuns têm, né, de olhar para o mundo da política e dizer, mas isso é um bando de gente que está cuidando dos seus próprios interesses, isso é algo que é permanente, não é só daqui, no país acontece muito, pelo desencanto, pela... Né? A Lava Jato foi uma explosão brutal nessa direção. A Lava Jato revelou, né, de uma forma muito, muito aberta os negócios que existiam entre partidos, empresas, interesses privados, etc. Então, eu acho que isso contribuiu também para as pessoas... pensar, né, para as pessoas almejarem uma liderança política diferente das outras. Não existe isso. Todas são políticas, né? Mas que elas se apresentem assim é algo que é recorrente no país e que eu acho que não é só típico desse país, não. Aparece em outros países também. Isso não se reflete também nas instituições? Nós vivemos uma crise institucional bastante forte, principalmente também em decorrência dessa Lava Jato. Não? Olha, não sei, porque você teve uma crise no sistema de partidos. Uhum. Né? Eu não tenho certeza, porque a gente tem essa confusão, muitos partidos, etc., mas tinha uma estrutura no período anterior que tinha que ver com que eu tinha dois blocos. Um de centro-esquerda, um de centro-direita, o PSDB estava de um lado, o PT estava outro, tinha um terreno comum ali de políticas que eles compartilhavam, e depois tinha aqueles montes de partidos que resultam de várias coisas que a gente pode conversar depois. Né? Isso explodiu. Eu não sei se nós voltaremos a ter algo mais estruturado ou se nós estamos caminhando para uma coisa parecida com a Itália, parecida com o Peru, que não tem, de vez em quando aparece uma liderança, um partido, depois desaparece, né? Satélites aparecem, sim. Isso, eu não sei se vai ser assim, pode ser que seja. Então, eu acho que o sistema partidário foi muito abalado. As outras instituições, não. O país está funcionando porque as instituições estão... E a democracia, de alguma maneira, está funcionando porque as instituições estão segurando. O Congresso está segurando. E o próprio Judiciário vai ter que resolver ali as coisas que se criaram no seu interior. Então, não acho que seja todas as instituições estejam aos pedaços, não. Eu acho que o sistema partidário está. E eu não tenho a menor ideia do que vai acontecer. E a gente vai ter que ter algumas eleições para a gente ver se é isso mesmo, se vão ter lideranças que se projetam porque são importantes em algum outro meio, sei lá, o Paulo resolve fazer um partido a partir dos espectadores que ele tem no programa, dos fãs que ele tem, ou você, entendeu? Nós não sabemos, ou se de alguma maneira vai se recompor algum jogo partidário parecido. Agora, com o anterior. Você fala de um jeito assim, algumas eleições. Então, a senhora está pressupondo que teremos algumas eleições? Eu acho que sim. Eu acho que sim. Não sei. Depois que eu errei aquele negócio do Bolsonaro, eu me recuso a falar sobre o futuro. Tudo está certo. Mas eu acho Mas que... Então, vamos falar sobre o passado. Eu acho que no passado, assim, a senhora participou como intelectual, e certamente com outras coisas, da reconstrução de um sistema partidário que funcionou durante 30 anos. Que foi introduzido por um intelectual que a senhora trouxe para o Brasil, que é um polonês, que chama sempre o sobrenome dele, Adam Przeworski. É maravilhoso de ler, é claríssimo, né? Aquele texto de política que é bom de ler, porque você entende o que ela quer dizer, não tem problema. E que ele diz assim, essa ele explica já o que, que é, e fala assim, quando a gente perdeu o sistema que a gente tinha, a gente perdeu o norte necessário para um país como o Brasil. Porque o que me deixa desesperado é que era na discussão de você fazer um acerto que leva ao estado de bem-estar social, que você conseguia fazer um pacto que permitia ao país funcionar. Rompemos esse pacto. Há outra coisa para fazer funcionar? Ou a saída é Peru, é Itália? Como é que é? Não sei.
Ah. Porque a senhora que apresentou ele para o Brasil, a senhora que fez introdução sobre ele, então não vem, não. A senhora tem que saber um pouco mais que nós. Mas ele tampouco sabe. Ele veio aqui agora fazer uns 50 anos do SEBRAP, fez a conferência de abertura sobre a crise da democracia, tá. Onde ele mostra que há muitas evidências, né, de que o sistema democrático tá complicado, mas ele acha que vai continuar de alguma maneira. De que jeito nós não sabemos? Porque você vê, vamos pensar a coisa dos partidos. Eu falei, os partidos esfacelaram na arena eleitoral. Ou seja, os partidos grandes nessa última eleição não foram capazes de organizar a escolha dos eleitores, né? E os eleitores votaram em gente que tinha aparecido aí. Votaram no Bolsonaro, não votaram só no Bolsonaro, votaram no Witzel, votaram no Zema, votaram, não consigo lembrar os nomes. As escolhas foram todas horríveis. Mas, de toda maneira... E desconhecidos, né? Desconhecido. Nada, né? Pessoas agora, assim que... Acabou a eleição, você vai para o Congresso... E vai para as assembleias. Lá é tudo partido. A capacidade de fazer coisas é dos partidos. É? Não é assim. Toda regra de funcionamento do Congresso é uma. Os cargos são distribuídos de acordo com a votação dos partidos, a liderança é constituída a partir da negociação entre os partidos. Veja o que aconteceu com esse grupo do Acredito, que foi para o PDT e votou a reforma da Previdência. Tá certo? Tem uma tensão aí, porque o que o PDT está dizendo? O meu recurso de negociação no Congresso é o teu voto dos meus deputados. Se eu negocio com o DEM, ou seja, com quem for, e na hora eu não entrego os votos, eu perdi o meu recurso. Então, eles têm que ter disciplina partidária. Então, tem uma lógica que é partidária nas instituições representativas, ou seja, nas assembleias, no Congresso, no Senado, etc., e que não teve nessa última eleição contrapartida no que aconteceu na arena eleitoral, na arena de disputa eleitoral. Se essas duas coisas vão se juntar, não sabemos, né? Mas o partido continua sendo importante para organizar as decisões enquanto você tiver legislativo, né? Elas são importantes para organizar as decisões no legislativo. O que vai ser? Eu não sei, quer dizer, não está escrito em nenhum lugar, em nenhuma lei, tábua de lei, etc., que os partidos, que os países dão certo e sempre darão certo. Não é? Pega a vizinha Argentina. A Argentina, no começo do século XX, era um dos países ricos do mundo. No final do século XIX, era mais rico que muitos países europeus. Era mais rico que a Itália, nem falar na Espanha, em outros, certo? Era um país assim, que se aproximava da França, etc. Ao longo do século XX, ele foi entrando em decadência e hoje é mais parecido com a gente do que eles gostariam de admitir. Países podem dar errado, eles continuarão lá, né? Não dando certo. Esse país pode não dar certo, né? Com essa... com esse nível educacional, com essa quantidade de pobres, com essa desigualdade, etc., pode ser que a gente fique aí, desse jeito, né? Pode ser que não. Eu acho que o que você se refere é um pouco à amargura minha, da minha geração, talvez da sua, que não é isso, é que teve um momento que a gente achou que podia melhorar. Parecia que não, melhorou, efetivamente. Melhorou, tem muita coisa que nunca tinha existido no Brasil, hoje passou a existir, que estão tendo que destruir agora, mas não é assim que está caindo, estão destruindo, porque não cai, né? tem que fazer força. É. Então é isso, pode ser que se consiga, né?
reconstruir aí um bloco de forças que não pode ser só de esquerda, que tem que ter o centro envolvido, etc., que de alguma maneira restaure uma agenda, que não é porque é a agenda de democratização de 30 anos atrás, é porque é uma agenda que o país precisa ter. Não é agenda de democratização? Não, eu estou dizendo, não é, não, agenda, não, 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 não é agenda de 88. Explica o que é, porque, vamos dizer assim, não é agenda da democracia com justiça social, com liberdades amplas, etc. É isso, mas não é porque ela foi definida lá atrás. Ela serviu lá atrás. Não, não é porque política. Ela serviu lá atrás. Ela é bom porque ela serve ao país. Porque ela serve, de alguma maneira, para tentar lidar com os problemas muito complicados que o país tem. E esses problemas têm dois nomes, é pobreza e desigualdade. Certo? É isso. Né? É, as pessoas que moram na rua, enfim. Agora, a pessoa está falando que é possível... Pode ser que não dê certo, a gente fique assim. Pode ser que seja, assim como a gente passou 30 anos querendo resolver esses problemas, pode ser que a gente passe 30 anos sem querer resolver problemas e assistindo esses problemas se agravando. Daí na nossa a porta. Gente não sabe o que vai acontecer. Mas, né? Muita coisa boa não há de, não há de vir. Não há de vir. Mas não está escrito em nenhum lugar. Isso é uma coisa que depende da capacidade das lideranças políticas de conversar, de se organizar, de ter uma... Né, de ter um horizonte. E nesse momento, talvez, é muito cedo, né? A eleição foi em agosto, todo mundo assim, o que aconteceu? Aconteceu, o que foi isso? Mas, em algum momento, as forças de oposição que prezam esses valores, que prezam as instituições democráticas, vão ter que começar a pensar como é que avança daqui para frente, né? Como é que volta a crescer minimamente, como é que ao crescer você embute alguns mecanismos de redistribuição, porque se você crescer só, não vai adiantar. Então é isso, eu acho que esse é o nosso dilema. Não está escrito nas estrelas que nós vamos dar certo, nós podemos dar errado. Infelizmente. Mas não queremos. Não queremos. Muito bem. Muito bem. Não queremos. Vamos fazer o possível. Não desejamos, não queremos. E vamos fazer o possível tá? Para que isso não aconteça. Professora, eu queria muito agradecer a sua participação aqui conosco. Obrigada. É uma conversa útil para a gente fazer reflexões, né? Sobre muito pontos bom. Que a senhora apresentou, principalmente sobre a eleição. Acho que os comentários aqui dos nossos internos vão muito nessa direção. A Adriana Brito diz. Sobre o comentário que a senhora fez sobre o padrão FIFA, né? E colheram um governo proto-fascista padrão FIFA. É verdade. Dentro desses comentários que a gente fez aqui em relação àquilo que tinha de expectativa do eleitor, né? Tem uma boa tarde aqui da Verônica Vidal, saudando a senhora. Verônica sempre acompanha a gente aqui, obrigada pela audiência. Adriana Coppi também manda uma boa tarde. A Solange Bastos, ela diz, até concordo que a máscara não foi bom, porém, entre alguém com máscara que tinha sido prefeito da maior cidade do país e outro que claramente era incompetente, em quem votar, né? Pelo amor de Deus, diz ela aqui, fazendo uma ponderação. Eu não tenho nenhuma dúvida, meu voto foi público, eu assinei documento, todo mundo sabe em quem eu votei. Mas não é assim para as pessoas. Uhum. As pessoas não têm porquê. Se elas não tiverem uma simpatia inicial, ela não... As que já não estão convencidas podem achar isso é um embuste. Elas podem achar que é um embuste. Exato, né? Exato. Embora quem sabe, quem conhece o Haddad, sabia que não era um embuste. Ele já estava querendo, olha, eu sou, né? O Lindu mandou um superchat aqui para divulgar o canal do querido Rogério Anitablian. Acho que é esse o nome dele aqui. Está feita a divulgação. E tem outros comentários aqui também nessa direção, apontando os comentários que a senhora fez, só as análises. A gente vive um período que, quando a gente faz análise de uma questão muito próxima, que aconteceu muito próxima, as pessoas ainda estão no calor das polarizações, né? E esse, quando a gente começou aqui falando da opinião, né? Que dar opinião é muito difícil. Esse ambiente é difícil para o debate, né? Como encontrar saídas num ambiente tão difícil? Digo isso no sentido que eu sei que você não vai ter a solução, né? A receita pronta, mas é um momento que a gente precisa refletir mais sobre a crítica, né? Entender o que é a crítica, apontar os erros, né? Pô, ainda tem um tempinho para eu falar? Eu vou. Eu vou fazer outra perguntinha rapidinho. Estimulou, não adianta. Eu vou dar um exemplo. Em 17, eu entrei nisso em 18,
tinha um grupo de pessoas que eram de partidos diferentes, né? Alguns do PT, outros ou do PSDB, ou que tinham sido ligados ao PSDB. Tinha ali uma coisa, as pessoas resolveram conversar num ambiente que era muito ruim para conversar. Uhum. Né? Porque naquele momento já não estava... Já não estava difícil. Era uma conversa difícil, porque você não sabia o que fazia com aquilo. Quando veio o resultado eleitoral, nós resolvemos criar uma comissão que chama Comissão D. Paulo Evaristo Arnes de Defesa dos Direitos Humanos. Ah, é? É. Que são... Teve essa origem também? A origem da comissão foi essa. O grupo era maior, às vezes aparecia mais gente, às vezes desaparecia, e a gente não sabia o que ia fazer com aquilo, a não ser... Hoje, olhando para trás, eu disse, foi um processo de criar confiança. Né? Confiança de gente que estava em posições diferentes, que provavelmente tinha votado em candidatos diferentes, né? Nas eleições anteriores, mas que, por circunstâncias, era colega, não se conhecia há muito tempo, achava que podia conversar. A iniciativa foi do Paulo Sérgio Pinheiro. E depois, quando a gente resolveu criar a Comissão Arnes, a gente convidou outras pessoas, etc. Nós somos 21. Mas somos 21 que, de alguma maneira, estamos provando que conseguimos sentar na mesa, conversar, apesar de uma minoria ter votado no PT no passado. A maioria dos que está lá não era eleitor do Partido dos Trabalhadores. O presidente hoje é o Zé Carlos Dias, que diz publicamente, então posso repetir, só o Bolsonaro me faria votar no PT. É, né? E é isso. Então, eu acho que tem um processo de criação de confiança. No Legislativo é outro, tem uma agenda... As pessoas têm que fazer andar aquela agenda e o Legislativo é um lugar muito bom para conversar, né? É um lugar onde, se você não conversa, se você não coordena, não sai nada. Não anda. Então, é isso. Não tem forma. As pessoas, em algum momento, vão... Professora, eu queria perguntar uma coisa aqui, que é um processo que a gente não falou. Está ocorrendo no Brasil, nos últimos meses, que as pessoas chamam de pessoas que... pedem desculpas, pessoas que pedem, que se dizem arrependidas, pessoas que dizem, olha, eu apoiei o Sérgio Moro e errei, eu não vi que era um golpe quando derrubaram a Dilma e errei. Enfim, há um problema, gente que estava de um lado e está se deslocando, descolando. Como é que a senhora vê isso? Como é que a senhora interpreta isso? Eu não sei qual é a extensão disso. Eu acho, do meu ponto de vista... independente do que ocorreu no governo Dilma, as pessoas têm que aprender que impeachment é uma coisa que é um recurso, é o último recurso. Né? Tem um jurista americano que foi assessor do Clinton, que fez um texto sobre impeachment, e ele diz, olha, quem pôs impeachment na Constituição americana pôs para você nunca usar. Tá certo? Pois para lá, porque ele é muito explosivo. Né? Então, eu acho que as pessoas... Eu tenho grandes amigos que foram a favor do impeachment, tinham suas razões, seus argumentos, etc. Eu acho que impeachment é uma coisa ruim. Né? Foi ruim no passado, e os que estão pensando em impeachment hoje também têm que levar em consideração que pode ser que os seus resultados não são necessariamente benéficos. Né? Lava Jato trouxe para cima da mesa processos reais. Tá certo? Tanto é que devolveram 13 bilhões. Então, não é que aquelas coisas não estavam acontecendo. Elas estavam acontecendo. Né? E foi ruim, tá certo, que os partidos, sobretudo o Partido dos Trabalhadores, não tivesse dado uma outra resposta a isso. Quando aconteceu o Mensalão, tá certo, era claro que existiam forças no sistema judiciário, etc., que estavam dispostos a
não, vamos dizer assim, a lidar com este problema da corrupção e trazê-lo à luz. Eu acho que a coisa grave da Lava Jato é que hoje a gente está vendo com a divulgação, com os vazamentos, etc., é que o raciocínio de que se o meu fim é, supondo, tá certo? Eu acho que uma parte dos procuradores, pelo menos uma parte dos procuradores, achava que estava fazendo a coisa certa. É essa ideia de que se eu faço a coisa certa, eu posso usar qualquer meio. É. Né? E com isso eles atropelaram o devido processo legal, como dizem os juristas. E isso é muito ruim. É ruim em qualquer circunstância. Não é muito diferente, vocês me desculpem, daqueles que achavam que usar recursos públicos para aumentar, vamos dizer assim, a força eleitoral de um partido progressista é uma coisa justificável. Uhum. Porque, no fundo, não é muito diferente. O Dallagnol é um petista conservador. nesse sentido muito preciso, quer dizer, os fins justificam qualquer meio que eu venha utilizar. E isso foi ruim no passado, eu acho que péssimo no caso da Lava Jato. Até porque eles estavam na justiça, né? Eles não estavam nem sendo eleitos, né? Estavam ali, né? É, não podia, não precisava. Tá certo? Não podia fazer do jeito que fizeram. E, a partir de um determinado momento, o processo todo foi claramente politicamente instrumentalizado. Isso também ninguém tem dúvida, né? Só a velhinha de Taubaté, lá do personagem do Hélio Gaspar. Que sempre... Veríssimo. Não, a velhinha de Taubaté é do Hélio Gaspar. É aquela velhinha que acredita em tudo que falam para ela, né? Isso aí. É isso. Queria agradecer a sua participação, professora. Nós conversamos com Maria Hermínia Tavares de Almeida, professora da USP, professora aposentada da USP, né? Ciência e Política, pesquisadora do SEBRAP e da LASA. Muito obrigada pela sua participação. Muito obrigada, viu? Obrigada pelo convite. Obrigada, foi um professora. Prazer. Foi muito bom pra gente. Gostei isso muito. Isso aí. Funcionou? Agradeço a todos aí, os mais de 2.000 internautas estão acompanhando agora, ao vivo, a nossa entrevista. Continue com a nossa programação. Daqui a pouco tem mais. Um abraço. Tchau, tchau. O 247 tem sido uma referência na comunicação no Brasil, porque nós estamos vendo um ponto de vista, uma opinião diferente da grande mídia. Por isso que nós temos que acompanhar, apoiar o 247. Tamo junto.